Gente, estou aqui no consultório hoje com a doutora Evelyn. A gente está começando uma modificação aqui na estética bucal, da estética dos meus dentes. Hoje a gente vai fazer um clareamento. Ela já está começando aqui, mas a gente ainda vai fazer o procedimento. Semana que vem a gente vai dar continuidade com uma outra coisa, depois eu falo pra vocês. Dá um oi aqui, doutora. Oi, tudo bom? Agora vamos lá. Não te preocupa que essa mudança de... Semana que vem eu já boto, né? Já faz o molde. Ah. É 60. Respiração pelo nariz. Segura bem. Que medo. Parece que não vai sair. Vou vazar aqui, tá sentindo muita sensibilidade? Um pouco. Mais nesses aqui, assim. É porque eu sou menorzinho, né? Isso, eles são ó. muito desgastados, tem muita dentina exposta. Tadinho do bichinho. Aí deu Aí uma você boa vai melhorada, evitar. não foi? Sim. Acredito até. É. Primeira vez, normalmente eu fecho o pacote com 3 sessões, que é pra quem quer. Por hoje é só. Volto daqui a pouco ainda no mesmo vídeo, né? Vai ser daqui a uma semana, mas pra vocês vai ser no mesmo vídeo. Aí eu volto e a gente vai ver a continuação desse negócio. Aqui cresceu, incisivos centrais cresceram 3 milímetros. Esse incisivo lateral aqui cresceu 4 milímetros. Canino cresceu 3 também. Os prés cresceram 2,5. Tem uns que cresceram mais, tá? Ó, esse daqui foi 4,5. Esse daqui é bem pequenininho, é o menor de todos. Então vai ficar bem diferente. Porque o teu, ó, o canino ele é um pouquinho mais escuro, tá? Sempre os caninos são mais escurecidos. Então a tendência da restauração em resina é que os caninos eles fiquem um pouquinho mais escuros, tá? Só uma secadinha aqui, a gente vai colocar o A1 em cima. Um pouquinho mais claro aqui.
Acho que esse aqui vai ser o ideal pra ti. Olha a diferença, ó. Entendeu? E não vai ficar tão mais claro, mas também não vai ficar tão diferente do de baixo. Certo. Esse é qual? Esse é o A1. E é o A1, né? A1, Que tem um V. é um pouquinho, Ah, tá. É. Esse é um pouquinho mais claro. Entendi agora. Vou colocar aqui, olha quanto vai crescer. Abre lá. Olha só o quanto que vai crescer de dente. Tá vendo? Esse espaço aqui. Ó. Vai vir até aqui. Esse vai ter aqui. Então, acho que vão modificar muito. Os caninos, então, vão ganhar formato, anatomia. Então, vamos lá? Vamos. É bom que eu vim de lente hoje, já deu certo. Incomodando? Vai ser. Vai ser. Vou começar aqui primeiro pelos centrais, porque se caso você fique muito cansada, aí dá pra, depois que eu terminar eles, dar uma relaxadinha, porque demora mesmo. Agora. Essa é um gelzinho que eu tô passando aqui na frente. Meu Deus, quem é eu? Eu preciso salvá-lo! Não, eu mesmo! Meu Jesus. Que a resina ela fica muito suscetível a manchamento.
Quando você voltar também.